verdade é aqui, cara. Bom dia, Night City! A contagem da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram na tarraqueta. Porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os trilha-redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. E em Pacífica... Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu mano, o Stan. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. Alicite. É meu mouse, cara. Que sensibilidade louca, mano. Tá? Não tem nada pra clicar aqui. Fala, Chumba. Para tornar Cyberpunk 2077 e as futuras expansões e conteúdos o melhor... melhor possível, gostaríamos de pedir permissão para coletar e processar dados e análises, incluindo relatórios e estatísticas gerais e jogabilidade dos... Os dados são enviados automaticamente pela internet e sempre são 100%. Anônimo, você pode desativar essa opção a qualquer momento. Tá bom? Pode coletar os dados que você quiser aí. Vamos ver como é que tá a live, tá suave. Vamos ver, a câmerazinha não tá travando, o jogo rodando, pá, não caiu o frame. A filé, filé de borboleta. É, som. Cadê o som da música? Aí, vamos, beleza. Rádio. Deixar zerado porque senão a gente toma. É, legenda, cinemática ligado, suspensão ligado, tamanho do texto, ah, dá pra deixar maior. Vou deixar aqui em 82. É, controles. Assistência, mas isso aqui eu vou ter que ver com durante o jogo. Jogabilidade, assistência de mira padrão, travar alvo ligado, assistência de mira e combate padrão. Eu não vou mexer nada por enquanto. Vamos ver no desenrolar do jogo. É... grão de filme? Que porra é essa? Campo de visão, eu gosto de 90. Qualidade de textura alta. Sombras de contato. Tá, que acho que eu vou deixar tudo vendo o padrão do game. Fidelity Fix, sei lá que porra é essa. Quadros por segundo. Cara, aí. Deixa 60, né? Vídeo. Monitor. Não sei o que é isso. Janela sem borda. Tela cheia. É melhor tela cheia ou janela sem borda? Cheia, né? Modo HDR nenhum. Idioma.
Português, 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 áudio. Novo jogo. Novo jogo. Inimigos terão todas as ferramentas disponíveis. Ah, tá. Aqui fala qual o modo, tá. A escolha certa para jogadores que só querem relaxar e aproveitar a história. O combate não será desafiador. Inimigos serão todas as ferramentas disponíveis para enfrentar Vi. Mas ainda mais importante, serão um nível mais alto, apresentando maior ameaça. O combate será um desafio razoável. O uso eficaz de vantagens cibernéticas, aparatos de combate e consumíveis será essencial para a sobrevivência. Prepare-se para um grande desafio. Desenvolvimento de personagem cauteloso e uso sábio dos itens, das mecânicas do jogo e do ambiente serão necessárias para ajudar Vi a sobreviver. As suas de Night City. É, aqui acho que não é pra mim não, né? Vamos no normal. Rumo à vida de Vi. Selecione o rumo da vida de Vi. Alguns eventos e opções de diálogo no jogo mudarão de acordo com a escolha do rumo de vida. Corporativo. Marginal. Nômade. Venômade. Saquear sucatas, invadir depósitos de combustível. A vida nas estradas das terras baldias não era fácil, mas crescer entre nômades tem suas vantagens. Honestidade, integridade e liberdade. Qualidades raras em Night City. E que nenhum dinheiro pode comprar. Marginal. Dizem que se você quer entender as suas, tem que vivê-las. Gangues, canais, bonecos, traficantes de esquina. Você foi criado por todos eles. Os fracos servem aos fortes. É a lei da selva do concreto. A única em Night City. E você ainda tem que quebrar. Poucos saem do mundo corporativo com vida. Com a alma intacta. Então, sem pensar, você passou por isso. Não, nem pensar, você passou por isso. Burlou as regras, explorou os segredos. Utilizou informações, não existe jogo limpo. Só vencedores e perdedores. E aí, qual que nós escolhe? Qual que nós escolhe? Esse ou esse? Qual que nós escolhe? Não sei, tô perdido. Acho que eu vou no Nômade. Pelo tipo de corpo de Vivi, ocasionalmente as aparências de Vivi podem afetar o comportamento de outros personagens. Caralho, é mesmo? Só posso escolher esses três tipos de... Ué, que porra é essa? Isso aqui são pré-definições. Tá, entendi. Voz. Eu sou a V. Eu sou o V. O azul aqui, pô. Tipo de pele. Sabe que não tinha mais de um tipo de pele, não? Manda ver. Piorou. Ai, cara. Nossa. Meu pai. Aqui já tem um...
Caralho, a mudança do bagulho é da hora, hein, mano. Ó. Caralho, japonês. Mano, não mudou cor nenhuma ali não. Ah, isso é louco, hein? Vermelho é da hora. Aquela sobrancelha tatura, isso, essa taturana. Famosa taturana. Perdão, deixar preta mesmo, nariz. Esse aqui é o famoso nariz italiano. Da Itália. Esse. Boa. Caralho, mano, a troca do bagulho é muito louca. Não dá pra ver muita diferença, né? Azoreba. Azoreba também, ó. Essa aqui, tanto faz. Barba. É que essa barba aí tava da hora, mano. Ó, esse tipo Alibaba. Não, isso aí ficou parecendo um franguinho. Piorou. Olha aqui. Estilo da barba. Cor da barba preta também é cibernética. Oh, da hora isso aqui, mano. Atriz. Ah, isso aqui combina com a cibernética. Essa aqui não tem? Cadê aquela? Essa daqui, essa aqui combina.
E aí, Pierre? Tranquilo, mano? Como é que você tá? Boa noite. Cadê? Eu curti, acho que é aquela outra lá do pescoço. Cadê do pescoço? Não é essa. Essa daqui tá da hora. Piercing, cadê piercing? Não tô enxergando a porra dos piercing. Aqui tá bom. Cor do piercing, dentes. Também não vou mexer, maquiagem, acordar. Ela dá um sorriso. Caralho, que dente branco da porra. Esse aí tá bom. Manchas, cor das manchas, unhas. Puta, dá até pra ver a porra da unha, mano. Não, unha curta, unha longa é nojento, mano. Mamilos. Dá pra mexer no mamilo dele? Oxe, dá pra deixar ele sem mamilo? Isso aqui é da hora. Genitália. Ah, tá indisponível. Ah, tá. Quer ver se aumentar aqui? Ah, lá, ó. Padrão. Pequeno. Pênis 1, pênis 2. Caralho, o jumbo, maluco. Caralho, aqui é vagina. Oh, mano. Caralho, estilo de pelos. Caralho, dá pra. Tem 7 pontos disponíveis para aumentar aqui. Corpo, inteligência, reflexo, habilidade técnica. 1, 2, bom. Vou aumentar um aqui. Vou aumentar um aqui, vou aumentar um aqui, vou aumentar um aqui, vou aumentar um aqui. Sobra 2. Habilidade de personagem. A habilidade técnica representa o seu conhecimento técnico. Ele permite que você desbloqueie portas e use armas tecnológicas. Cada nível aumenta a sua armadura em 5%. Reflexo determina a sua mobilidade, além de aumentar a velocidade. Movimento geral. Cada nível reflexo aumenta a evasão passiva. Tá. Aqui no corpo. O que é? O corpo determina o poder físico bruto. Você torce a abertura de portas, cada nível do corpo adiciona 3 pontos de vigor, aumenta o dano com punhos e braços de gorila em 3, aumenta o dano com armas corpo. Então vou aumentar um aqui em corpo. E vou aumentar aqui um em habilidade técnica.
eu ver aqui uma parada. Caralho, Coin Masters, é chato, hein? Tá travando não. PCzinho tá urrando aqui, bicho. Tá pim, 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 pim. Usuário desconhecido. Quê? Bunkers. Módulo de acoplagem elétrica. Quando eu cheguei, tu disse que não era nada sério. Tinha certeza. Primeira vez em Night City, preste muita atenção aos tutoriais para aprender mais sobre a mecânica básica do jogo. Se você já é um marginal experiente, fique à vontade para desativar as dicas. Acesse o banco de dados a qualquer momento durante o jogo para obter tutoriais e ler os assuntos mais importantes de Cyberpunk 2077. Novo trabalho. Caminhando contra o vento. Outra loja onde não perguntam que um nômade solitário faz da fronteira. O bagulho que vem. Pera aí, deixa eu... acho que aumentei demais o... o volume aqui da voz, mano. Música, beleza. Tá certo. Sense. É, a Sense tá boa. Na teoria. Na teoria, por enquanto, tá boa. Checar motor, sai de perto. Preciso de espaço. Eu vou te pegar, vou te pagar o combinado. Ué, só achar. Bom, eu não tenho o dia todo. Beleza, dá licença. O quê? Irmão. Você já sabe o que vai fazer? Tô pensando. Tá, e aí? Fecha a matraca que não tá ajudando. Tem que fazer a gambi, mano. Vou fazer uma gambiarra para desviar do acoplamento. O compressor vai ficar rodando sem parar. Talvez pife. E quem foi que te perguntou? Otário. Tá, deixa eu ver no que vai dar. É aquilo que eu tava falando. Não. Até que deu pro gasto. Mano, tá me tirando? Saber até que... mecânico experiente aqui. Chegar em Night City. Lá eu penso numa solução. Sei. Tô procurando uma pessoa. Jack Wells. Você sabe quem é? Bom, se deu, deu demais. Satisfatório. Nada demais. Podia ter feito a mesma coisa com cuspe e fita adesiva. Funcionou. É isso que importa. A antena naquele morro não parece funcionar bem. Não vai dar pra ouvir muito.
Não me diga. Tá maluco aí na porta. Aí, Mike, nem sabia que tinha cliente aqui. Chegou tem umas horas. Eu achei que ele já tinha falado com você. Pode ficar tranquilo, Mike. A gente vai resolver. Tu não sabia que quando a gente visita uma cidade tem que cumprimentar o delegado? Falar pra ele o motivo de estar lá. Ou até pra tomar um café. Foi mal. Eu nem queria ter parado. Um problema de acoplamento ferrou o motor. É. Sempre dá algum problema mesmo. Eu sou Andrew Jones. Já deve ter ouvido falar de mim. Nunca. Na real, acho que não. Servi nas operações especiais na última guerra. Shoguns de prata. Sabe qual é? Não sei não, na real. Você não gosta de se enturmar, né? Não, só quero sair fora, mano. O carro é nômade? Por essa eu já esperava. Só quero consertar, não preciso enrolar depois disso. Pois é, melhor meter o pé mesmo. Nada me emputece mais do que gente estranha. Onde teu clã armou o acampamento? Você é só mais um daqueles que acreditam no que dizem por aí? Que os nômades são a escória desse mundo? Não. Eu respeito a ordem. Os corpos trouxeram ordem e pretendo manter as coisas como estão. Os corpos te pagam e você fica na coleirinha que nem um cachorrinho. Uhum. E nem queira ver quando eu começar a latir. Eu vou perguntar mais uma vez. Cadê o teu clã? Não tem clã nem acampamento. Eu vim sozinho. Entendeu? Não vem com essa. Nômade sempre anda em bando. Minha família tá separada. Por isso eu tô indo pra Night City. Então tu é um renegado mesmo. Porra, aposto que você vai embora bem antes. Vi uma torre de transmissão no caminho pra cá. A minha antena tá ruim e eu preciso falar com alguém. Vazar dessa merda sem dar nenhum pio. É disso que você precisa. Não tô com saco pra lidar com gente como tu por aqui. Valeu. Porra, você gosta de ficar se ouvindo, hein? O que foi, ô errante? Tá aprontando o quê? Nada. Na dica de nada. Sei. Acho bom. Segura pra sair da garagem, tá? E o que eu faço? Tá. Vire, tá, acelere, tá, pá, não, comando normal. Ó, o mapa tá ali, eu ia perguntar se tava no mapa. Ai, caralho. Tecada é foda, mano. Para, maluco. Para, maluco. Como é que eu saio daqui? Ah, segura o ar. Caralho, já deu umas batidas aqui, hein, mano. Ai, tá bonitão, hein? Willie McCoy, é bom ouvir tua voz. É,
já não posso dizer o mesmo. Eu preciso de ajuda. Só mais uma vez. Só mais uma vez? De novo? Tenho que encontrar o cliente com a minha carga, mas não sei onde ele tá. Horário e lugar marcado. Você tava lá? O carro lá passando no meio do nada? Claro que tava. O cliente pode ter deixado o recado. Pode conferir pra mim? Tá. Última vez. Mas sério mesmo. Qual é o nome? Jack Wells. Eita, deixou o recado mesmo. Ele tá numa fazenda. Tô te passando as coordenadas. Valeu, ele. Te devo uma. Deve mesmo. Só não tenta se matar, tá? E não me liga mais. Beleza. Vai descer o quê? Tá. Não deve ter tipo os bagulho pra pegar aí, tem essas paradas, né? Se eu cair, será que eu morro? Dá pra abrir o capô? E aí, seus otários? O somzinho do motor é da hora, hein? Achando que ia virar fazer. Ei, irmão. Tu tá me procurando, né? Tu que é o Wells? Jack, por favor. Eu sou o V. Parece que tu tem uma carga pra transportar. Ah, de onde vim, compartilhamos um pouco da alma antes dos negócios. Um costume. Só educação, sabe? Você é um homem de princípios? Tem que ter fundamento, manito. É o que fica no final, manito. Se levarem todo o resto. Entendeu? Pode começar então, se quiser. Nasci em Night City. Haywood tá no meu sangue. Nunca fui em Night City. Não significa muito pra mim. Então pensa num lugar onde todo mundo é família. Ou pelo menos um parente distante. Acho que entendo. Vocês nem precisam gostar um do outro. Mas é tudo família. Haywood é assim. Além disso, todos carregam ferro. E você? Dá pra dizer que eu vim da minha própria Haywood. Nós vamos nos dar muito bem. A carga. O que tem aí? Tu vai dormir melhor se não souber. Não faço lá puta ideia e tô feliz assim. Você nem sabe o que a gente vai passar? Isso é coisa corporativa roubada. Roubada? Um pendejo aí, perdeu outro, achou, passou adiante. E as baratas tá entrando no chão? É tipo efeito borboleta. Oxi. Sei lá. E não tem ninguém procurando por essa caixa? O problema não é eles procurarem. É eles acharem antes de ela cruzar a fronteira, não é? As baratas sumindo no chão? Cara, hein? Esse é de plástico, hein? Passa a demorar? Vamos colocar no carro. Só se for agora.
CD Projekt. Já tava achando que tu não vinha mais. Eu me atrasei. E não foi tão fácil assim te achar. Decidi ficar na maciota, sabes? Ah, peguei um discão aqui. Ah, tem legal, coisas. Não. Pois é. Pegou. Pra entrar aqui. Ah, o cara não grita mais, mano. Que merda pesada. Eu tenho que levar o cara ainda. Irmão, você é muito grande pra estar no meu carro, velho. Você tá com o manifesto do transporte? Claro. O Carol não te passou os detalhes? Passou. Só queria saber mesmo. Escuta, camarada. Somos dois profissionais, sim? Sim. Eu tô... Já mexeu com o contrabando antes, né? Por quê? Tá com medo? Eu? Não rodas. Talvez um pouquinho. Talvez um pouquinho. Fica logo ali. E agora? Nada. Eles vão ver nossa papelada e revistar. Eita. Deixa que eu falo. Tá bom? Tô gostando disso. Tu sabe que eles notam quando rola um nervosismo, né? Tu tem que se acalmar. Tá, tá bom. Me entrega o manifesto. Eles precisam ver. Toma aí. Deixa eu ver. Marcado como PNC. Ótimo. O que significa? Perdido na chegada. Ou seja, a carga foi marcada como perdida assim que cruzou a fronteira. Eita, sabem que estamos contrabandeando? Eles estão prestes a descobrir. O dono do veículo na área de inspeção deve se apresentar para mais averiguações. Tá bom. E agora? Se a gente quiser que a galera faça vista grossa para os nossos documentos, vamos precisar molhar a mão. Tá com chip card, com suborno? Eu esqueci disso aí. Ah, mas é óbvio. Vou deixar o motor ligado, pra caso dê alguma merda. Faz isso. Se estiver portando alguma arma, guarde bem aqui. Por favor, se apresenta na sala 2. Ô, Black Boy! Black Boy, cadê a sala 2? É aqui? Sala 2. Sente-se. Papelada. Isso é protocolo? Pode ser. Veremos. O que tá transportando?
Tá tudo aí. Tudo? Se tiver algo errado, é só falar. Eu sei que dá pra resolver. Entendeu? Não falei nada ainda. A questão é, vai ter alguma coisa errada pra eu encontrar? Ficou faltando uma coisinha no manifesto. Ah, sim. Me ajuda. Você era de qual clã nômade? Não, nenhum clã. Piloto por conta própria. Coragem, mas nada sábio. Uhum. Sabe, sempre que vejo alguém que nem você, fico feliz de não ter escolhido essa vida. Por quê? Digo a mesma coisa. Pode ir. Seu parceiro está te esperando no carro. Beleza. Não esquece de levar os seus pertences também. E onde eu pego a minha arma? Cuidado com esse brinquedinho. E boas-vindas a Night City. Esses trouxas acham que Night City é tipo um paraíso. Fazer o quê? Jovens, ingênuos, é tudo eufemismo pra imbecilidade. Cadê o carro? Tá cá, caralho. O que aconteceu lá dentro? Já te falo. A gente tem que ir embora daqui. Fabian? Vaza, maruco. Vai me contar o que rolou lá atrás? Bom, eu só senti que ia dar merda. Ah, sim. Acontece muito contigo? Raramente. Tu sente o cheiro da treta? Dirige, Jack. Só dirige. E Nadine chegando? Não me parece bom. Pare o veículo imediatamente. Vamos dar o Delta. Dá pra já. Você está transportando propriedade corporativa contrabandeada. Repito, pare o carro. Sabia que ia dar merda. Alt, saca arma. Guardar arma e voltar para assento. Alt. Tá, como passageiros, a cara permite que você se apoie para... Caralho, não consigo atirar o cara. É isso mesmo. Puxar fundo, pra deixar eles pra trás. Da hora, gostei, curti. Não sei se o coração aguenta. Só dirige, não dá pra ficar aqui. Vai, vaza, mano. Esse lugar tá deserto. Preciso parar aqui pra resolver umas coisas antes de seguir. Que beleza. Quase meteram o nosso culo. Já
Capaz de contrabandear? Caralho! Era para ir na maciota, sem arranjar treta. Se você acha que a culpa é minha, então fala na lata. Não sei. E? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. E esses putos cabrones da fronteira acham que podem fazer o que quiserem sem se foderem? Ele só arriscou. Achou que a gente não tinha um clã pra ajudar. Oxe, esse carro respirando aqui. E agora? Olha o carro respirando. Oi! Eu que te pergunto. Você vai ficar chorando ou a gente vai resolver logo essa merda? Eu não vou mentir, tô quebrado. Não dá pra te pagar a hora. Vou só te pagar quando pegar o cascalho por essa bosta córpia que estamos carregando. E você tá achando que eu vou esperar na boa vontade? Na verdade, eu não ia te pagar merda nenhuma. Ia sumir e te deixar de mãos abanando. Pero... tu é da puta. Você me enganou. Então perdona-me por ofender o grande código de honra dos bandidos. E aí, e agora? Agora a gente dá uma olhada. Abre. Não sei se o seu cliente vai ficar feliz quando receber um pacote aberto. Abre aí você, mano. Problema. Ô, cliente que se foda. É bom trabalhar pra si mesmo, às vezes. Sem comissão, sem intermediário. Preciso saber o que tô vendendo se vou tentar achar um comprador. É da bosta. Ai, meu caralho. Tá escrito Arasaka na caixa. Tamo roubando a galera da pesada. Então deve valer um moedinho da pesada. Não creio. Uma iguana? Eu acho que é uma iguana do Caribe. Do Caribe? Oi? É, pô. Oi? Assisti um programa sobre elas. Entrou na extinção há uns 30 anos. São das Antilhas Menores. Tu veio de longe, amiguinha escamosa. Será que dá pra tirar uma grana com ela? Claro, vamos nos dar muito bem. Vamos? Sim, sí, parce. Meio a meio. Qualquer canal da cidade arranja um imbecil louco por uma joia rara dessas. Mas é uma pena. Sempre quis uma mascota. Tinha até pensado em chamar The Manny. Falando nisso, já tem planos do que vas fazer em Night City? Não tenho nenhum plano. Passei os últimos anos viajando pelos estados com a minha família nômade. Devem estar te esperando em algum lugar, hein? Não. Decidimos seguir caminhos diferentes. Deve ser difícil não ter ninguém te esperando. Não, não se preocupa. Te ajudo a arranjar um teto. Tu precisa de uma casa. Importante ter a quem recorrer. Sabe, como a família. Talvez você encontre a sua em Night City. Valeu, cara. De verdade. Relaxa, não é nada. É que rolou uma afinidade. Seria uma pena desperdiçar, parceiro. Aí. Ah, safadinho sem vergonha. Caralho. Tá, parceiro. Vamos pegar o lagarto e sumir daqui. Porra do lagarto saiu andando. Um dia pela frente nessa cidade dos sonhos. Eu amo essa cidade. Amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano. Isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhand ou Waylon Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem.
Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. As lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City. A cidade dos sonhos. Ora, meu barraco, isso aí? Chica que estamos procurando. Beleza, está nesse prédio. Brotou uma arma ali na minha mão. Devem estar com os penderros que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? Tutorial. Claro, um aquecimento sempre cai bem. Pular tutorial. Vai, claro, cara. Por que não, né? Onde ele enfiou a porra do chip? Vamos começar com o treinamento básico. Essa sessão vai ser gravada para futuras avaliações. Esse treinamento foi projetado para reforçar as habilidades fundamentais de combate e aprimorar reflexos. Uhum. As habilidades que você ganha ajudam na sobrevivência e te auxiliam no campo de batalha. Vou treinar você a ser eficaz com armas de fogo, a usar táticas furtivas a seu favor e a hackear redes inimigas. Porque na Militech... Cara, a Militech não criptografa porra nenhuma. Mas ele Oi? Certamente tem garra de soldado no sangue. Agora... Proposto 1, verme! Vai! Vamos dar uma passada no programa de prática tática. Sabe, pra dar aquela aquecida. Tá. É, não achei que você teria tanta dificuldade. O que você acha de dar aquela dificultada? Nada mal. Mas é mais realista se o... Para de perder tempo e acha uma cobertura. O que eu vou fazer? Você levou um tiro. Use um reanimador para se recuperar. Levei um tiro? Que eu levo? O que eu uso para foto? Aqui? Ataque. Ah tá, eu tenho que pegar o. Tá, entendi. Pode ir pra área de treinamento quando você quiser. Olha só, trouxe um stunt com ele dessa vez. Já sabe o que fazer, né? Plataforma para seguir em frente. Entendi. Hackear é o próximo item no cardápio. Talvez você não. O que eu hackei?
Ah, perigo destacado em vermelho, objetos hackeáveis são destacados em verde. Como é que eu hackeio? Esse módulo de treinamento vai te ensinar a usar ferramenta. Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Tá, como um cybertech instalado em seu esquerdo, você oferece interface adicional para selecionar hacks rápidos. Tá, usado. Use e distrair inimigos. Navegue pela lista. Ah, tá. Aí, como que eu seleciono? Ah, F, porra. Entendeu? Se concentra, vê. Não posso soltar? Caralho. Posso soltar o tab. Hackeado. Ok, e aí? Dá um hack mágico na tela. Lixo, corpe. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza, todo seu. Pode derrubar ele. Se concentra, vê. Ah. Manda um hack mágico. Com quem elimina o cara? Caralho, eu morri no tutorial. Eu morri no tutorial. Tutorial. Caraca, que calor, maluco. Tá. A tela para distrair lixo, corpe. Estilo acima de substância. Quase, quase. Vamos lá, do zero. Mágico na tela para lixo, corpe. Estilo acima de substância. Tá. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza, todo seu. Não se preocupa, tenta de novo. Mas qual que... Qual que é o ataque que eu uso pra spam? Manda um hack mágico na tela pra distrair o guarda. Caralho, eu não tô conseguindo passar a porra do tutorial, maluco. Eu não tô conseguindo passar a porra do tutorial. Corpe. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza. Bora, você consegue.
Será que eu tenho arma aqui nessa porra? Manda um hack mágico na tela pra distrair o guarda. Lixo, corpe. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza. Todos... Não se preocupa. Tenta de novo. Elimine o guarda, tá? É como, véi? Controles. Não, jogabilidade. Mover, mover para a direita, pular, correr, agachar, navegar, aproximar, arma, selecionar principal, mira, ataque rápido, recarregar. Tem, mano. E aí, o Yuzuk? Usa o hack? É, eu tô usando o hack ali, mas aí fala pra eliminar a porra do... Manda um hack... Do... Mágico na tela pra distrair o guarda. Lixo, corpe. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza. Agora... Quase, lá. Quase. Vamos lá, do zero. Tá falando... Ah, eu viajei. Ele tá falando pra eu visgueirar. Na tela para distrair lixo, corpe, estilo acima de substância. Ótimo, agora acaba com ele na surdina. Pegar isso enquanto estiver agachado, tá. Tem que ir agachado? Olha lá, ele me viu. Tá arrombado, velho. Bora, você consegue. Tem que ser na maciota. Dá um hack mágico na tela pra distrair o guarda. Lixo, corpe. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Você consegue. Cara, é chato, hein? Tá chato isso aí, hein, mano? Porra. Um hack mágico na tela. Passar o tutorial, velho? Lixo, corpe. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza. Todo seu. Pode derrubar ele. Tá, como que eu derrubo, caralho? Agora apareceu ali. Ah, agora foi. Nunca é bom deixar rastro do seu trabalho. Principalmente os mortos. Agora pega esse corpo e esconde em algum lugar. Tá. É possível esconder inimigos mortos, inconscientes, em certos lugares. Isso ajudará a evitar detectar. Ok. Carta. Beleza. Agora tenta derrubar ele sem chamar a atenção. Acha que consegue hackear alguns idiotas em tempo real? Divirta-se. Hacks rápidos, mais avançados, permitem que você use ambiente ou inimigos vantagens. Stealth é foda. Lembrei, você falou em stealth, lembrei do Metal Gear Solid, mano.
Cara, que porra é essa que eu faço aqui? Tempo restante, sequência necessária para carregar. Onde eu mexo aqui, meu pai? Não mexi nada aqui. Não mexe nada? Ah, tá. Eu tenho que fechar aqui. Será primeiro? 55. PD. 55. Agora, detona a granada. Que granada, minha querida? Cadê? Quem que é você? O cérebro e seguir as ordens, que nem na Militech. Nada mal. O algoritmo da Militech te ajudou bastante. Tem outros módulos, se você quiser treinar alguma outra habilidade. Se já terminou, entendi. É só dar o Delta. Só não esquece disso. As ruas não vão te dar dicas nem segundas chances. Ok. Precisa de um convite por escrito? Não, quero ir embora. Não quero voltar a treinamento. Eu tenho que cumprir isso aqui? Conclua todos os módulos de treinamento. Eu tenho que fazer tudo essa porra? Não posso só simplesmente sair? Tá, pra começar, vamos conferir as habilidades furtivas. Tá, então pra eu poder... Ué, como é que eu chego lá? Para marcar um alvo com a cibernética. Aperte. Aperta o que, meu Deus? Mas que porra de tutorial mais faca ponto. Marcação. Para marcar um alvo com a cibernética óptica. Tá. Aperte A. Não, A não é, né? Eu já identifiquei todo mundo. Tem mais alguém que eu identifiquei?
entendendo, velho. É que eu também não tô entendendo. É, mano, eu não entendi aquela porra de texto é esse. Para marcar o alvo da cibernética óptica, aponte-a para ele e aperte. Aperta o que ali? Tipo, tá desenhando o mouse e aperta o que? Porra nenhuma. Mano, não aparece nada, velho. Ah, o único cara que tá diferente é esse cara aqui. Não aparece porra nenhuma. É, eu tô apertando também o scroll. Não aparece nada. Ó, tá aparecendo aquele 10 metros, mas como é que eu chego lá? Não tem como é que eu chego lá. Cara, todo jogo. Ou eu tô errando algum câmera? Marcar. Ah, mano, já sei. É o botão lateral do mouse, velho. Que desenho, quer ver? Achei que era. Deixa eu ver aqui configurações. Aqui, ó, marcar. Aí, ó. Ah, troquei a tecla do bagulho. Poxa, porra essa.
Os inimigos que desconhecem sua presença continuam sua rotina. Preste atenção nos padrões de comportamento deles e use o que aprendeu para passar Vê, sem tu Knight. Não é um recruta lobotomizado da Militech. Se mexe! Ah, tá. Desculpa, minha filha. Eu não vi que tinha perto aqui. O tutorialzinho. Ih, perdi. Se protege. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. É, como que eu vou até a saída sem chamar atenção, minha filha? Tem um cara ali. Como que eu vou passar pra lá? É que ele é burro pra caralho. Agora para a próxima área. Roubei muito. Fique de olho nos sistemas de segurança como torres, câmeras de vigilância que podem acionar alarmes para alertar os inimigos sobre posição. Ok. Agora faz a mesma coisa, mas então, com a câmera. Ou seja, o bagulho lá era marcar o inimigo. O que eu faço aqui? Câmera, ativar. Tá. Não consigo. Como é que eu saio daqui agora? Vou pra onde eu vou. Tá viajando? Não, você... Câmeras hostis podem detectar sua presença. Tem feixes de varredura laranjas, enquanto as inofensivas têm feixes verdes. As câmeras detectarão seu movimento se você entrar no campo de visão delas, mas elas não resistirão. Entendi. Eu tava tentando hackear ela, não dá pra hackear. Mandou bem hoje. É só ficar... Beleza. Agora vamos de técnicas avançadas de combate de sobremesa. Aí podemos encerrar por hoje. Beleza, tem mais um. Tá na hora de partir pro bom e velho combate aproximado. Isso, porrada. Derruba ele. Mas cuidado, ele parece ser forte. Caralho, maluco. É mesmo? Beleza, assim tá bom. Agora vamos achar alguém mais próximo da sua categoria de peso. Só que pode estar. Homem. Rápidos, aperte durante a execução. Do ataque rápido anterior. Ok. Nossa, mas deixa eu dar o soco, mano. Tá. Ataque continuo inimigo para esgotar-lhe o vigor. Ataques rápidos e ataques fortes têm custo de vigor diferentes. O seu vigor aparece com uma barra amarela na parte superior da interface.
Meu Deus, velho. Não deixa eu socar o cara, mano. Vamos aumentar tudo do fácil pro normal. Cadê você? O próximo trouxa pode bloquear seus ataques. Ah, é? Agora fica mais complicado. É para bloquear em vez de bater. Tô tentando bloqueio com o salvo de vigor. Ok. Bloqueei, porra. Não bloqueei, não? Ah, tem que deixar encher o vigor? Vamos ver então. Vamos ver então. Contra-ataque o inimigo duas vezes. Ok. Ah, para contra-atacar, aperte para bloquear logo antes de receber um ataque. Agora esse trouxa vai cambalear sempre que andar. Usa isso a seu favor. Vai lá e desce um soco nele. Ah, tá. Pô. Tá, entendi. Toque duas vezes em tá para esquivar para a direção desejada. Que idiota. Gostei. Vê, quero ver ele socando o ar agora. Não deixa ele te Oxi, olha o maluco caiu sozinho lá. Use todas as tags aprendidas até agora para derrotar o inimigo. Você se saiu bem no caminho do tolo, jovem aprendiz. Meus ensinamentos acabaram. Agora vem a parte do teste final. Vamos para as armas corpo a corpo. Pega uma espada. As técnicas de combate corpo a corpo aprendidas também podem ser usadas com armas brancas, ok. Ludo, valeu pela raid. O Ludo. Valeu pela raid, pessoal do Ludo. Sejam todos bem-vindos aí. Estamos aqui apanhando no tutorial do Cyberpunk. Muito obrigado, mano. Valeu pelo raid aí. Dot Shadow. Valeu pelo follow. E aí, Kumashiro? Tranquilo? Valeu pelo follow também, Ludo. Oi, Berreiro? É Berreiro ou Berreiro? Valeu pelo follow também, sejam bem-vindos, mano. Tô começando agora, mano. Você acredita que eu comprei? Eu comprei o game no lançamento, velho. No lançamento. Mas, cara... Bagulho, todo mundo zoando o hype do jogo e pá, que, cara, sei lá, broxou jogar ele, velho. Aí acabei deixando, mano. Kumashiro, valeu pelo follow, mano. Nome de fruta de respeito. É, mano, esse é um apelido antigo, mano. E aí, terminei o bagulho? Pô, oh, tem um maluco de... Pera aí, filhão. Cadê você? Muito bem. Parece que você já tá até brincando. Sobe na plataforma. Comprou na pré-venda. É, então, eu fiquei... Fiquei no hype de jogar, tá ligado? Fiquei muito no hype de jogar, mano. Mas aí, tipo... Boa sorte, vê. A galera começou a falar. Eu falei, mano, vou dar um tempo, esperar a galera parar de falar, aí eu vou jogar. Que é pra não estragar o meu hype, tá ligado? Aí deixei a galera
acabou aquele hype de falar do jogo, aí... Ah, mano, eu comprei No Man's Sky no lançamento também, velho. É, e o Cyberpunk, né? Agora. Passei por isso com No Man's Sky, passei por isso com o Cyberpunk agora. Mas eu não ligo, tá ligado? Eu gosto de jogar, então não dou muita bola pras análises aí do povo, não, mano. Não importa se eu curti o jogo, tá ligado? Nem, por exemplo, Watch Dogs Legion. Puta, eu curti pra caralho, mano. Gostei pra caramba, mano. Tô tentando até platinar ele, velho. Eu curti, apesar de umas bugadas que ele deu lá, mas é... Mas eu curti muito, velho. E aí? Nada mal, né? Agora podemos discutir sobre o trabalho. Eu vou te falar um bagulho. Aqui no tutorialzinho, a única coisa que eu achei, tipo, meio, mas era pra tutorial, tipo, como se diz? A parada ali de explicar melhor ali. Faltou uma explicação melhor em algumas partes. Mas, mano, por enquanto tá show de bola, cara. O gráfico, o som, mano. Isso é louco, a dublagem tá muito boa, cara. Né? E, mano, é jogo, cara. Jogo eletrônico. Jogo não for bugado, não é jogo, né? Não tem jogo que não seja bugado. Existe jogo perfeito. Existe o jogo que você se diverte. É isso aí. Eu acho que é essa a pegada. Bora. Vambora. Elevador, por aqui. Ah, eu creio que a CD Projekt que lançou esse game aqui, mano, pra ficar por um bom tempo. Então eles devem ter muito conteúdo aí na manga, né, mano? O Chan Lurk aqui, valeu, Ludo. Valeu pelo raid também, cara. Muito obrigado aí, mano. Mais uma vez, muito obrigado, galera que veio do Ludo aí também. É, o Ludo, né? Sejam todos bem-vindos aí, mano. Obrigado. Tava jogando o que, Ludo? Antes de você sair, cara. O alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. Puta, é Sherlock Holmes, mano. Eu comprei esse jogo, velho. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos eu tô sim. Com ele, mano. Tá, eu sei que tu tá na comunicação. Da hora. Ainda faz parte desse. Eu tô com ele no jogo ainda. Esquadrão, que gracinha. Eu peguei ele e o... Bug, você podia tentar ser mais legal. Ai, caralho, como que é o nome? Mais legal? The Darkness lá, tá ligado? De apoio. Os quadrinhos. The Darkness. Tá na minha lista também. Ué, apontando pra lá, tá apontando pra cá. Tá aparecendo pra eu pegar aqui, eu tô pegando. 1237. É você? O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha. Tenta de vida ou morte. Boa, jogão. Ana, você acha que dá pra abrir pra nós ver? Da hora, eu vou... Depois de Cyberpunk, eu acho que se pá, eu vou jogar ele. Apesar que eu tô com um jogo lá, que eu peguei também, eu tô... Ei, como que eu abro? Ah, é essa porta? Era outra porta, mano. Tá, chega. Bora logo, Vê! Tá, calma, irmão. Não se estressa. Tô aprendendo, meu querido. A surdina. Ele é nosso alvo, velho. A Sandra Dorset é protegida pela imunidade corpo escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Ok, deixa eu lutear aqui. O que ela tem aqui?
dá pra lutear isso aqui não. Calma aí que tem um bagulho aqui que eu vou lutear também. Eu sou Zé Lutinho, mano. Se liga. Pendejos adiante. Valeu, Ludo. Boa noite aí pra ti, mano. Bom descanso, cara. Cabrão, né? Vai com calma, senão vão nos ver. Fiquem alertas, mais corpos chegando, já estão quase aí. É ter algum deles. Onde? Ei, tô vindo aí. Espera a oportunidade. Bota o cabra para dormir. Tenhamos sorte grande. Quase. Armar el show. Matam aí, pero em la maciota. El gel, mais perto de usted. Vamos agarrá-los. Posso ver. Eles podem te ver. Ah, não é 55? Entendi. Cadê você? Caralho, não entendi nada, velho. Cara. Um tiroteio, e nem pra levar uma bala nas costas. É, pode crer, nem fudeu. Caralho, os caras são invencíveis, velho. Aê, que tem muito loot aqui. Calma, devagar. Que isso, irmão? Pô, como é que eu pego a outra arma? Caralho, me arrebentou. Ah, eu não peguei a porra do... Não peguei a porra da R, mano. Onde é que foi para a R? Caralho. Na maciota, B. Os inimigos observam. Eu não entendi o bagulho do... Beleza. Eu não teria feito melhor.
que eu tô luteando. Espera chamar a atenção, opcional. Cuidado. Prendeu-os, burros como insetos. Vamos esperar e armar o show. Matam aí, pero tem la maciota. Pega aquele, mais perto de usted. Vamos a cajarlos. Boa suerte. Coloquei no normal, tá no normal. Oh, foi mal, cara. Vai com calma, senão vão nos ver. Tá. Agacha, porra. Agora. Vai, senhora picada. Aê, caralho. Vai virar estrogonofe. Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Mata o outro. E nem pra levar uma bala nas costas. Arregaça ele! Pode crer, nem fudendo. Não, que porra, eu só preciso. Pera aí, como é que eu tiro? Kingão! Quase me pegou! Caralho, mano, sai daí, maluco, deixa eu movimentar. Dança, pau no cu. Avança! Pera aí, a parada de dar tiro é muito gostosinha, mano. Quase que eu morri. Podem seguir em frente. Merda, cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Não, agora deixa eu lutear. Eu vou
Vou jogar. Cara, eu acho que eu vou até uma e meia mais ou menos. Mas eu vou continuar direto agora. É, não hoje, mas todos esses dias eu vou até zerar. Só eu acho que de sábado e domingo que eu devo jogar Genshin Impact, mano. Eu tô no... Aí, papai. Até que enfim eu peguei uma arma. Rapaz, eu sou muito zelotinho. Tem mais nada pra lutear? Tem mais nada. Tá que me pariu. Eu acho que peguei o nosso alvo. Gatia é sugador de alma. Ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Conectando. Sandra Dorset, NC570442. Trauma Team Platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com caralho. Os pílulos dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com neurovírus? Porra, Tebani. Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum cabo? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Tá bom. Achei o cabo. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Jack, fica esperto. Ainda não acabou. Não sei quem é que tá lá fora. Tô na fita, velho. O diálogo é muito louco, mano. A dublagem tá muito boa, mas mano. Mas que merda! Ela tá morrendo! Vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, manito! Ih, caralho, funcionou! Poeira, cabrão. Leva ela para fora. Caralho, isso eu acho que eu vou ter que alterar meu FOV lá, mano. Eu tô enroscando nos bagulhos, velho. Ih. Só vou pra onde? Afastem-se! Iniciando o protocolo de segurança, sigam as instruções! Pode parar na porta! Para aqui? Não, aqui. Pode parar na porta. Entendeu aqui. Põe a paciente no chão. Claro. Cinco passos para trás. Agora. Tá, porra. Calma, irmão. ET-133 para controle. Paciente NC570442 recolhida. Administrando estimulantes. 70 mg de dopamina, 110 de norepinefrina, 800 de fibrina. Tá. Vamos dar o delta. O elevador leva direto pra garagem. É isso aí. Acabou a putaria.
Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escute, Amalito. Tem um lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Aí tu representa, vê. E tu vai representa, vê. Pode ficar à vontade. Tô bem cansado. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Wakako. Avisar que Lachamba acabou. Chega dessa porra de vida e morte. Serviço atualizado. Ligue para Wakako. Tá, então, pra usar o celular é o T. Vi, como foi? Nossa cliente tá sã e salva? Claro, vai sobreviver. Não foi esse o nosso acordo? Maravilha! Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora. Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor eu ir embora agora. Deixa comigo, cabrona. Tô dirigindo. Quem vai dirigir? Você que vai dirigir? Morou. Vai, maluco. Night City, Night City. Eu nunca me canso de Night City. É como qualquer outra cidade, só que maior. Isso, Marita. Não é qualquer isso, cidade. Isso, Marita. Morgan Blackhand, Andrew Wheeland, Adam Smasher. As lendas nascem aqui. Isso eu acho da hora, mano, que eu posso olhar pra ele falando, posso olhar lá. E o bagulho não muda, nossa, mano. Que larica. Vamos comer uma parada. O que acha? Jack. É muito maior isso aí. Isolar o Watson, lembra? Merda, tem razão. Só eu? Sabia, porra. Furgão atrás, estamos seguindo. Ah, Homer. Isso tá me cheirando a merda. As grandes. A mina! Filhos de puta! Porra, Jack, dirige! Vamos ver! Não dá! Estabiliza a direção! Firme, merda! Desculpa! Peguei vocês, arrombado! É! Vira no motorista! Caralho! Ai, seu arrombado. Caralho. Ah, né? Virou peneira. Foi mal, velho. Tudo bem, dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa. Beleza, demos um tiro no meio da cidade. Tal. Vamos chegar em casa agora. Não posso usar nada dentro do carro? Porra, ignorando todas as paradas. O distrito de Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial. Sorte a nossa termos te encontrado. É mesmo? Que sorte é essa? O que houve? Sorte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha tia. Sua
chega? Aham, ela deve estar morrendo de preocupação. Tô tentando ser um cara maneiro. Ela me deu uma chance e tá me esperando. Que pena. Olha só pra ele. Não é um cidadão de bem, mas é um cara maneiro. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom, pode passar. Uma boa noite, madame. Muitas graças. Acabei de dar um tiroteio ali, pá. Aí, de repente, dou de cara com uma escolta da polícia. E pá, pode passar. Tá bom. Pode só. Pra cá. Olha pra lá. Sai do carro. Agora. Bora. Não tem radiador. Carro. Diga, meu. Vai dar merda. Porra. Então atira nessa caralho. Essa polícia aí tá esquisita. Que não é qualquer tira. É a Max Tech. Predadores supremos da polícia de Night City. A equipe tática entra quando a coisa perde o controle. Os putos que ficam pela rua, tipo só o lanchinho da galera. Cara, chegou, oh, matou os caras. Os caras já iam rodar mesmo. Caralho, quero chegar na minha casa logo, mano. Ah, agora eu quero ver a viagem. Posso apertar F e pular, mas agora eu quero ver o rolê. Pronto. Estamos quase em Tsukasa. E você? Vai ser difícil voltar pra Haywood agora. Calma, velho. Eles vão deixar eu passar. Tem certeza? Eu, hein? É só fazer o Jack educado. Jack do carro. Ah, dá pra olhar atrás do carro aqui. Bastão, gasolina. Buenas noches, então. Fala que eu mandei um oi pra Misty. Pode deixar. Hasta la vista. Tá. E aí? Vá para casa. Sibéria teve um inesperado final feliz. Só para lembrar. Boa noite, Night City. Meu primeiro convidado dessa noite é o presidente da igreja do mundo emancipador. Esqueci de falar. Um trilha que eu conheço tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Louvado seja nosso grande pai do céu. O trabalho da T-Bug, ok? A convidada é Karina Lee, a inteligente anfitriã do Shiba Inu, que promove o uso de implantes cibernéticos. Como anda a vida maravilhosa? Não dá pra reclamar, Zig. Obrigada por me convidar. Então, eu queria conversar. Ah, é que eu posso comprar coisas? Que é isso? Pegar. Vou trocar uma palavra com a chefia. Ah, mas vou. Oi. E aí, bebê? Ah, tem que fechar. Beleza, aqui é a minha casa. O que, que eu tenho que ir até aqui? Ah, aqui é a minha sala. Ó, peguei a pistola. Lá, senhorita, hein? Aqui é tipo meu...
Boca fofa. Minhas roupas. Tá, essa daqui é a que eu tô usando hoje. Dá pra pegar uma katana. É pra quê? Pra vender? Minha mira. Como é que eu guardo isso? Ah, tá. Usado para remover muito mais que unhas encravadas. Vou guardar. Ok. Só posso ir pra cama dormir. O que mais tem aqui de legal? Esse sou eu. Sorrir, observar, fazer careta. Posso até tomar banho, é isso? Ah, posso até tomar um banho. Um banho antes de dormir, né, mano? Pluguei no biomon daquela corp. Deve ser um neurovírus. Eu tenho que falar com o Vic. Perguntar pra ele o que, que tá ferrando com a minha cabeça e meu estômago. Deixa-me levar, né? Trouxe a tua caranga. Veste alguma coça e me encontra lá embaixo. Tá bom? Acabou? Jones aqui. Se quiser um trabalho em Watson, só me ligar. Como tu me encontrou, maluca? E ainda sabe meu nome? Sei bem como arrumar informações. Digamos que é uma habilidade minha. Até mais, vê. Depois, tá? Eu tô com uma puta pica pra resolver agora. Você tá com vergonha. Isso é de Night City. Abra a porta. Recebemos um chamado. Viemos ajudar. Sabemos que você está aí. Thank you.
Filho da puta! Porra! Caralho, irmão, calma aí. Pressa não. Fala! Tudo bom? E aí, pega aí. Oiê. Não dá pra pegar, mano. Não, esse cheiro da porra. Bom dia pra você. E aí, irmão? Que tal uma rodada? Ou duas? Que você me diz, hein? O que você achou do meu novo saco de pancadas? É, papai. 330% of recommended daily volume. Olha isso. Entrada. Olá, vamos falar das notícias locais. O festival Arata Mamatsuri está quase chegando. Para marcar o evento, as ruas de Night City ganharão vida com desfiles de dashi de vários temas. A programação do festival também contará com apresentações musicais de mestres de Biwa e apresentações de teatro, tradição nova. O patrocinador do festival é a Arasaka Corporation. E para melhorar ainda as coisas, a própria Hanako Arasaka anunciou sua participação no desfile Dashi. De todos os dias. E aí? A gente vai falar de ontem? Tá tudo no relatório. Ah, eu li. Delitos de scanner da Polícia Night City. A Polícia Night City pagará para você combater o crime, ok? Serviços, canais entrarão em contato quando você se aproximar no local de um serviço. Canais intermediários que informarão sobre serviços locais disponíveis. Ok. Ah, vamos observar tudo. Pela obra de honra. Demorou, hein? Deu uma puta fome aqui. Senta aí, deixa eu terminar. Depois vamos visitar o Sr. Magnus. Você falou alguma coisa sobre uma surpresa ontem? Isso rolou ou tô só sequelando? Acho que as duas coisas, porque tu esquece dessas merdas. É, acontece que eu bem arranjei um belíssimo trabalho. Fala mais. Tipo, pode não ser nada demais, só que quem tá na frente disso é um cara conhecido como Dexter. Sou o melhor canal de toda Night City. O Jesus Negão Boladão da Afterlife. Edição limitada. Em 140 quilos de maneirice banhada a ouro. Dexter Deshawn. Quando foi que viram ele pela última vez? Desembucha logo. Ele andou na miúda nos últimos 2 anos. Dizem por aí que ele tirou nas férias. 2 anos? Porra, isso é exílio, não é férias. Que merda que ele tá planejando, hein? Se tiver que adivinhar, enfiando pizza na boca com uma mano e tocando uma punheta pra pornô virtual com a outra. O importante é que ele tá de volta e precisa de uma nova equipe. E nos achou. Qual é o lance? Alguma coisa que não envolva morrer? Nosso salvador quer te contar pessoalmente. Se impressiona, mas o acordo depende de você agora, parça. O que eu tenho que... Tirou zerinho um com a T-Bug sem mim? A história de T-Bug e Dex é antiga. Eu já sou manjado nas quebradas. O Dex disse que só quer te dar um confé. Trocar uma ideia. Olha, bem, afinal, o trabalho é dele. O jeito dele é que as coisas do jeito pessoal. Não é tão ruim assim. La garantia sou eu. La garantia sou eu. Não tenho escolha. Dex é o cara certo quando se trata de... Me leva mal. Não tenho nada contra o padre ou a Kakuma. Dex é outro pai. Compreendeu você? Na real, não. É sempre a mesma história. Você chega num lugar novo, o canal fica balançando na gran pirocona, mas com um sorriso na cara, dizendo que vai te arranjar uma pilha de dinheiros. Mesmo assim, você é só mais um nome na lista negra. Uma ferramenta para arranjar uma grana preta proposta que um cliente pediu para ele. Aí, vocês até contam umas piadas tomando umas, mas não passa de negócios. Ai, Diego. Trouxe o teu carro. Um conhecido me deu na moral depois daquele rolê com os rapinas.
Valeu, Jack. Agradeço muito. O Miguel mandou. O carango tá tinindo. Parece ser o Bala. É o que a gente vai ver. E aí, vamos dar o Delta daqui? Dar o Delta é foda. Vamos ver como essa lindeza tá andando. Vou pilotar. Caralho, pilotar no teclado é uma bosta. Pisa leve aí, Brito. Acabei de comer. Eu tinha que passar no bico mesmo. Tenho um encontro com a Misty. É mesmo, é? Oh, que chica maneira. Me deixa caidinho, sabia? Pilotar no teclado é uma merda. É isso. Cheguei inteiro. Procura quando vi que ajeitar os seus circuitos. Vamos descobrir o que o Dex preparou para nós. Você não é o mestre das suas memórias, pois seus olhos não te pertencem. Ou melhor, não só a você. Você acredita que aqueles que venderam seus olhos mecânicos resistiram à tentação de olhar por eles? É streamer gringo. Câmeras dos americano. Lugares. Arconage, acho. Oi, V. Oi. O Dr. Vector vai te atender agora. Vou ficar por aqui. Tem que colocar o papo em dia. Ah, tá. Tinha um gato ali. Embora seja prática como uma instalação cibernética, ainda é um procedimento perigoso e invasivo, que só pode ser executado com especialistas qualificados. Os medicânicos. Existem vários medicânicos ativos em Night City. Oferece uma variedade diferente de melhorias cibernéticas. Selecione a melhoria cibernética desejada na lista e aproveite suas novas habilidades. Fala, grande Vic. Tá mais vivo do que nunca. Que bom te ver, cara. Bom te ver também, Vic. Quanto tempo. A que devo o prazer da sua visita? Meu último trampo, tive que me plugar no neurosoquete de uma cliente. E acho que me infectaram. Enxaqueca? Náusea? Fotofobia? Essas paradas? Tudo isso e mais um pouco. Então tá, rapaz. Vou dar um jeito em você rapidinho. Além disso, como vai a vida? Conheci um canal novo, Dexter Deshawn. Ele me arranjou um trampo. Figurinha carimbada da Afterlife. Não vou negar, você subiu na vida. Peraí, tá me escondendo alguma coisa, Vic? Só não baixa guarda, viu? Já ouvi umas paradas do Dex. Ele não é tão tranquilo quanto aparenta. Preciso de um kit novo, mas ferramentas, não brinquedos, Vic. Tá na hora de dar um tapa na visão e descolar um punho melhor. Sério? Agora? Finalmente? Uhum. Vic, a porra ficou séria. Esse trampo do Dex Deshawn vai me colocar na elite. Preciso de uma tecnologia da pesada. Bom, não parece pouca coisa, então... Mas deixa eu adivinhar. Ele ainda não te pagou. Para de chorar, Vic. Eu te trago os edinhos depois. Com edinhos. Você sabe que eu pago. O nome do dinheiro do Cyberpunk é Edinhos. Muito engraçado. Na cadeira, por favor. Senta aí, relaxa. Óptica Kiroshi, a melhor que eu tenho.
e deve servir na atual circunstância. Luga. Kiroshi? Caralho, Vic, é essa parada que manda no mercado. Então por esse que vai ser bastante útil. Eu prometi que ia te pagar, mas isso acho que é demais até pra mim. A gente vai dar um jeito. Agora você tem que se preocupar em voltar com vida, com os Edinhos na mão. Edinhos. Querer. Analisa e escolha enquanto eu escaneio. Vê o que tá rolando dentro. Os implantes cibernéticos são, substitutos mecânicos e partes orgânicas do corpo. Eles podem fornecer habilidades semelhantes sobre-humanas que podem melhorar sua capacidade de combate e ajudá-la a sobreviver em condições perigosas. Apesar de ser prática comum em 2077, a instalação de cibernéticos ainda mostra origem médica invasiva e muitas vezes perigosa. Apenas especialistas conhecidos como medicânicos são confiáveis para instalar. Ok. Tá, e eu faço o que agora? Como é que eu compro? Benética. Ah, já voltei ali. Já coloquei o olho aqui, coloquei aqui. Ah, dá pra colocar várias coisas aqui. Sistema operacional. Caralho, não tem dinheiro. Eu não tenho dinheiro pra comprar? Tem 755. Não tem quase nada. Acabou de sair. Um scanner razoável. Mostra os dados na córnea. A cereja do bolo é o disruptor de lente externa integrado. Em termos leigos, qualquer câmera de vigilância vai capturar seu rosto com um borrão. Só lembra de uma coisa. O seu corpo ainda vai aparecer. Acho que vai dar pro gasto. Também se comunica com tecnologia Kiroshi. Conheço tudo. Ah, maravilha, meu garoto. Pode mandar ver. Aí sim. Vamos lá. Coloca o seu braço de elite aqui. Isso aí. Obrigado. Agora, uma anestesia para eu fazer a incisão. Tá sentindo alguma coisa? Pô, passo a passo? É sério, doutor? Você tá parecendo dentista, hein? Fala pelos cotovelos. Oh, deixa de ser rancinza. Lembra que eu tô velho e tenho uma mão orgânica trêmula. Vai que escapa. Um minutinho no escuro. No escuro. Certo, meu olho. Vamos testar. Ver essa magia em ação. Vou te conectar. Por sentir um desconfortozinho. Visão embaçada, baixo contraste, falhas. E aí, como é que tá? Ficou legal pra você? Porra,
que fantástico, Vic! Lindo. O escaneamento de pessoas com sua cibernética óptica pode fornecer muitas informações úteis, como a força do inimigo, quem está no grupo ou o tipo de arma do inimigo. Como uma trilha rede habilidoso, você pode ver uma lista de hacks rápidos úteis contra inimigos. Boa. Pode levar um tempo para se ajustar, mas, na real, a primeira vez nunca é perfeita. Com quase tudo, né? O scanner deve sincronizar com os seus pensamentos em algum momento e ler as intenções. Eu também injetei um scanner de arquivos da polícia de Night City. Se tu esbarrar em algum arruaceiro, tu vai saber dos podres que ele já fez. Ok. Deve funcionar, que é uma maravilha. Saca a arma. Deve dar para ver a contagem de munição e uma mira novinha. E o neurovírus do último trampo, você verificou? Eu já me livrei dele. Fiz uma varredura completa em você, nos seus circuitos, e pulverizei o bicho. Certificado de dedetização e tudo. Caralho, Victor, nada mal. Nem sei o que dizer. Siga a dosagem direitinho, hein? Duas fungadas agora e duas daqui a uma hora. Valeu de novo, Vic. Você é o cara. Te devo essa. Pode ir, garoto. Mostra pra eles quem manda no pedaço. E quando você entrar pro time de elite, vê se não esquece das suas origens. Beleza, não vou. Vamos pegar aqui uma parte de coisa. Tem mais nada? Tem aqui. Olha, peguei uma calça. Onde a gente estava? Não abaixe a guarda. Tá aí. Coisas, querido. Eu posso liberar ele, mas você precisa tomar cuidado com o campo de energia negativa e vermelho, tudo o que for vermelho. Valeu, Misty. Eres la mejor. E você, neném? Tem que cuidar dessa aura. Tem que dar um brilho nela todo dia. Escuta, falei com Dex enquanto você estava no consultório. Ele está no carro, esperando você. Estacionou aqui pertinho, do lado do Gramsci Burgers. Tá, vou tentar conversar numa boa. Mas você não é um mestre. Vê, escuta. Tô com um caso delicado, por isso que te liguei. O número de ataques ciberpsicopatas nessa cidade tá aumentando. Isso não deve ser novidade pra você, mas importa pra mim. Por alguns motivos. Tem gente dizendo que ciberpsicose tem tratamento.
Sei. Eu sei exatamente o que parece. Mas eu prefiro acreditar em terapias não comprovadas do que numa bala na cabeça. Se eu receber alguma dica de um possível ataque, vou te dar uma ligada. Talvez dê pra você investigar antes da Maxtaque aparecer. Mas não esquece, não é pra executar ninguém. Tenta incapacitar o agressor que eu mando alguém pra buscar. Tá bom. Espero ter sido bem clara. Eu preciso ver onde que eu vejo os trabalhos. Ah, acho que é aqui. Cara, o mapa é grande, hein? Serviço secundário. Tudo isso aqui é secundário? Cadê? Ah, tá aqui. Ah, a porta do outro lado. Se ouvir. Prazer. Dexter Deschone em carne e osso. Mais carne que osso. Vamos nessa. Se importa se eu fizer uma perguntinha bem direta? Tu prefere viver na paz que nem um Zé Ninguém e morrer de velhice? Ou apostar tudo pra ditar a história e nem chegar na casa dos 30? É pegar ou largar, Dex. Não tem essa de preço. É, clássico. Não esperava menos de um jovem determinado e flexível. Boto fé. Se liga. Tô de olho num trabalho, troço grande. Nada de ficar assombrando o rapineiro meia boca. Me conta aí, qual é o trabalho? Tem um... protótipo, um biochip, na verdade. O trabalho é roubar ele. Simples assim. Uhum. E ele pertence a alguma corp? Arasaka. Mas não tem problema, né? O corp não merece tratamento especial. Carai, tu é o bicho mesmo, hein, cumpai? É o bichão mesmo, hein? É o início de uma bela amizade recheada de edinhos. Você que pensou nisso? Tem um plano? Duas Mano, coisas. O dinheiro chama Primeiro, edinho, uma treta com a molecada da Maelstrom que a gente tem que resolver. Segundo, uma reunião com a cliente que arranjou o trampo. Ela tá pilhadona e quer levar um papo com alguém da equipe. Maelstrom. A cliente? Qual é a dela? Por que se encontrar com ela? O nome dela é Evelyn Parker. Não foi fácil verificar. Tive que falar por aí que estava procurando informações. Tá, que mais? Uns parceiros meus de Pacífica chegaram em mim. Falaram pra eu parar de procurar e fim de papo. Enfim, nossa cliente quer se encontrar com alguém que tá de cabeça na parada. Assim, gente que vai encarar o tranco. E eu vou ficar remoto. Mas T-Bug não curte gente. E o Jack só é bom com certas coisas. Tu sacou o que eu tô falando, né? Meio que só sobra você. E que treta é essa com a Maelstrom que tem que ser resolvida? Deu ruim? Coloca o caco.
tenho uma historinha clássica pra você. Um bando de doidão tava por aí tem uns 15 dias, invadiu um comboio da Militech e fugiu com a parada. Os corpos nem sabem que a Maelstrom tá envolvida. O comboio tava carregando o Cabeça Chata, um robozinho de combate, e eu quero essa tecnologia militar de ponta pra mim. Porque se a gente não pegar o robô, nada de chip da Arasaka. Isso aí com certeza não vai acabar num felizes para sempre. Mas não se empolga não, hein? Só dá pra usar uma vez. Então, comprei a parada sem pensar duas vezes. O problema é que quem me vendeu foi um agente que se chamava Brick. Eu disse chamava porque o Brick era o líder. A parada tava certa até 3 dias atrás, quando o amigo e o parceiro dele, o tal de Simon Randall, vulgo Rice, simplesmente... Diminuiu a legenda, mano. Tá muito grande. Eu também da legenda. Deu uma volta no cara. Agora o Rice que tá de frente. E eu não faço a menor ideia se ele pretende honrar a palavra. Bagulho dublado, né? Pra piorar ainda mais a parada, uma tal de Meredith Stout da Militech passou a se interessar pelo comboio. Quem é a manda-chuva? Agente Corp, assuntos internos. Tá rodando a cidade atrás do comboio como se não houvesse amanhã. A pista que conseguiu tá amordaçada no porta-malas dela. O dela tá na reta por causa disso, então ela deve estar ficando desesperada. Pensa bem como usar isso a seu favor. E é evidente que tu vai precisar das informações dessa salafrária. Tô passando agora. Já consegui tudo que eu preciso. Hora de arregaçar as mangas. Música pros meus ouvidos. Vou preparar a reunião com a senhorita Parker no bar da Lizzie. Mas o cabeça chata é teu. Braço dele. Mais uma coisinha, se eu ver. Boi na sombra ou dedo no cu e gritaria? Boi na sombra ou dedo no cu e gritaria? Até a próxima. Ok. A execução de determinadas ações recompensará com credibilidade. Desenvolva a credibilidade para ganhar fama no submarino de Night City, o que lhe abrirá novas oportunidades. Jack Zera, falei com Dex. Que onda? El gordo é dos grandes em todos os sentidos. Querendo saber se a gente aguenta o tranco. Eu acho que ele meteu a gente entre a Maelstrom e a Militech. Existe um robô de combate, protótipo militar, que é a Maelstrom robô. Depois o Dex pagou pra tirar das mãos deles antes que os capangas mudassem alguém na chefia. Fiquei sabendo. Royce contra o Brick. Duelo de titãs. É mais ou menos isso aí. O Dex quer que a gente fale com o Royce. Deu os detalhes de uma agente da Militech, mas... não sei como que ela vai ajudar. Maravilha. E tem outro lance. Preciso achar a cliente que passou o trampo pra gente. A Evelyn Parker. Você precisa. E o Dex faz o quê? Passeia de limusine cantando as muchachas? A Parker quer encontrar alguém da equipe. O Dex só concordou com tudo. Eu preciso saber o que ele tá fazendo. E qual vai ser? Maelstrom ou Parker? Quem vai primeiro? A Parker. Acho que eu quero ver ela primeiro. Ver como ela é e o que ela quer. Órale. Nesse caso, eu vou ir a colar no All Foods a dar uma farejada. Hasta luego. Hasta luego.
Salvou, né?